Bom dia, gente! Olha a minha carinha. Ai, eu comecei a comer ali a batata doce, mas dei duas colheradas e não gostei muito. Ela tá pronta desde quinta, então talvez já deu o tempinho dela, né? E eu vou tomar um café bem reforçado, porque não comi o resto da batata, eu vou comer pão. Porque eu vou fazer micropigmentação na sobrancelha, gente. Tô com medo, não sei se vai dar certo, vai ficar bom, mas eu vou arriscar, vamos ver o que que vai ser. E daí lá eu acho que demora bastante, então eu quero ir comer bastante pra não ficar com fome, né, lá fazendo. Ó, meu cabelo tá puro óleo, que eu vou lavar agora à tarde, né? Então ele tá oleoso. Uma dica pra vocês, jogar talco. Tem shampoo seco, que é melhor ainda, só que como eu não tenho, eu vou usar talco. Peraí, gente, eu usei esse talco aqui de bebê. Pelo que tava antes, dá uma boa salvada, assim, pra aguentar até tu lavar. Que agora é de manhã cedo, eu tô indo lá fazer minha sobrancelha, vou deixar pra lavar depois de tarde. Indo lá, tô um pouco nervosa, com medo de doer, medo do resultado, mas bora lá, né? É lá na Cariane Micropigmentação. Mais uma empadinha de camarão, que eu ainda tô com fome. Mas não é bolo. Olha aqui o que o Arthur me compra. Foi que não ia comer bolo. Agora vou ter que comer um pedacinho, né? É só um pedacinho, tá, gente? Sábado à noite, decidimos ficar em casa. Ó, a jantinha. Macarrão com carne e frango. Meu marido que fez, ó. Tá querendo ser o Masterchef. E o filminho. Bom dia, gente. Aqui é domingo agora. Comer um pãozinho doce de novo. Com leitinho fermentado. Esse aqui é pra mim com meu marido, tá? Não é eu sozinha. Depois a minha sogra fala, ai, tem que ser saudável. Tem que emagrecer. É, emagrecer aqui, ó. Ó, olha aqui, ó. Eu, Projeto Fit, ela me mandando isso na internet. Aí eu cheguei hoje aqui, ela fez. Olha só. Como eu mostrei pra vocês, eu fiz a micro ontem, né? E hoje eu notei que ela tá ficando avermelhada, não tá bem a cor do cabelo. Aí eu perguntei pra Kari se era normal. Ela disse que sim, que era super normal. É por causa da cicatrização, é. Fica tipo um machucadinho, né? Tô higienizando bem, passando pomada. E... mas ela disse que é normal pra ficar tranquila, então se vocês verem que ela tá meio vermelha, ignorem. E ela disse que daqui uns 20 dias, assim, é pra ir voltando ao normal. Olha que cachorrinha fofa. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha o que eu acabei de receber. Olha só. Olha que coisa mais linda. Vem nesse laço. Tava aqui em cima, né, mas eu já abri. Vamos ser padrinhos da minha amiga que eu amo tanto, gente. Eu tô muito feliz. E quando ela me deu essa notícia, eu fiquei em choque. Ela sabe. E assim, eu não tenho palavras pra agradecer. Vai ser uma honra. E eu amo muito eles e queria compartilhar isso com vocês. Olha só. Ferreiro Rocher. Ai, melhor coisa. Bom, um cafezinho da tarde. Eu vou comer uma banana e uns biscoitinhos de arroz. Indo pro culto. Hoje eu tô toda de preto aqui. E bora lá. Ai, tô aqui com meus amigos maravilhosos que eu amo muito. Olha esse gata. Vou comer um macarrãozinho com frango aqui feito pelo nosso amigo Gil Robson. Arrasou, hein?
Muito bom. Bora lá. Tá bom, Lucy? Muito, muito bom. Parabéns, viu? Parabéns aos envolvidos. Olha o que que pediram aqui. Pediram. Pedido para o meu celular. Bora, né? Finalizando meu final de semana por aqui. Ai, dia do lixo, né? Essa pizza, ai, mas tá muito boa. Nossa. E é isso, gente. Já higienizei aqui a minha micro. E agora tá na hora de dormir, né? E amanhã, segunda-feira, começamos uma nova semana. Uma semana abençoada pra cada um de vocês. Que Deus abençoe. E é isso. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal. Deixe seu like. Comente se você está gostando do vídeo. E é isso aí. Até o próximo vídeo.